24 horas pra virar um youtuber de sucesso. O único problema é que eu não tenho nada. Eduarda, por enquanto eu tenho 0 inscritos e 0 de dinheiro. Marcelo, você tem que começar aqui, ó, meu filho. Que? Vou acionar o botãozão. Que eu tô vendendo? Eu tô vendendo caixa de papelão pra virar youtuber? É isso aí, você não tem que entender nada não, é só Roblox mesmo. Ah, tá, Eduarda. Gente, eu tenho 20 real, o que que dá pra comprar? Meu Deus, tem várias coisas aqui pra comprar, Eduarda. Não, isso aí é pra comprar de verdade, isso aí não pode não. Ah, isso aí não tem não, filho, tem não. Marcelo, tá na hora de você comprar um computador aqui, ó. Mentira, Eduarda, eu vou... Pera, é porque pra mim ser youtuber eu preciso de um computador, né, Eduarda? Exatamente, seu, então você já pode pegar o computador. Deixa eu ver meu computador aqui, hein. Olha, em cima de uma caixa. Ah, não, cara, eu tô gravando. Grava, Marcelo, meu Deus. Tô editando vídeo. Eu tenho 2 inscritos. Não é muita coisa, né, gente, mas já dá pro gás. Fih, eu tô só na dancinha da mão, gravando vai, e editando. Vai na dancinha. Eduardo, eu tenho 30 inscritos. O nosso objetivo hoje é conseguir mais de 10 milhões de inscritos. Em 24 anos, vai ser impossível, né? Mas, Marcelo, além do YouTube, você tá vendendo caixa. Eduardo, mas caixa de papelão, por que que caixa dá dinheiro? Às vezes as pessoas gostam de caixa. Eu, hein? Fih, já tô com 270 reais. Copa isso aqui, ó. Dinheiro. Comprei, Eduardo, e cada vez mais tem mais caixa. Vou gravar vídeo. Vai trabalhar. Gravando vídeo. Eduarda, conseguimos os primeiros 500 inscritos. Que isso? Que isso? Que isso? Cara com a espada. Que isso? Sai daqui. Ele tá invadindo. Ai, meu Deus do céu. Ele me matou, fi. Isso aqui era simulador de YouTube, não de guerra. Eduarda, tem inscrito descobrindo minha casa, fi. E olha a minha cama. Minha cama é de pedra, Eduarda. Minha cama é de pedra. Ó, eu já tô com 1000 inscritos. Vou gravar um pouquinho mais de vídeo. Vamos gravar? Grava mais, meu filho. Acho que você precisa trabalhar mais. Eduarda, você já percebeu que eu tô gravando no Roblox e gravando na vida real? É verdade. Gravando. Ó, eu já posso comprar mais um dropper. Vamos comprar. Nossa, eu tô com 3 mil reais. Eu tô rico. Marcelo, eu acho que você já dá pra comprar uma casa. Vem aqui, compra isso aqui, ó. Aonde um caminho. Compra aqui, ó. Ó, pronto. Mas pra que eu vou pensar de caminho, garoto? Compra a parede pra ninguém invadir seu YouTube. Então, meus inscritos estão achando minha casa, fi. Eu tenho que botar a parede, fi. Vai que alguém pega teu dinheiro. Não, pode pegar meu computador, não, fi. Minha única forma de gravar. Gente, eu tô ficando rico. YouTube não é rico assim, não, hein? Só por causa disso, eu vou gravar mais. Marcelo, com quantos inscritos você tá tendo aí, meu filho? Você já tá há um tempão, hein? Eu tô com 6.200, 300, 400 inscritos aí, ó, fi. Já tô com muitos inscritos. Você já tá com isso tudo? Eduardo, a gente pode comprar um novo computador. Compra! Fih, compra! Comprei. É, não é o melhor computador, né? Mas não. Tudo bem, já serve. Mas, Marcelo, você pode comprar um sofá. Sofá? Comprei. Um tapete? Comprei também. Ó, isso aqui, ó, você pode comprar até gaveta, ó. Gaveta, comprei gaveta. Mas pra que eu vou querer gaveta? Eu quero gravar vídeo. Eduarda, vamos ver com quanto dinheiro eu tô. 8 mil! Meu... 8 mil dinheiro! Eu tô rico! Que isso que eu vou comprar aqui? Um martelo do YouTube? Não, que isso, gente? Que legal! Oh, Eduarda, deixa eu testar aqui, Eduarda. Vem cá, deixa eu testar aqui, calma aí. Ele não machuca... Ah, ele não faz nada, Eduarda. Não! Foi sem querer, eu não sabia! Ô, Eduarda, se eu clicar com esse negócio aqui na tela, fio, eu começo a editar vídeo e gravar mais rápido, ó. Não sabia, não. Isso aí, tem que trabalhar bastante. Tem que ter a produção em massa. Você tem que produzir muito conteúdo, muito vídeo, fazer tudo. Enquanto isso, eu vou sentar aqui no sofá. Meu Deus do céu. Obrigado, ajudante. Obrigado. Minha mão tá doendo, fio. Eu já tô com 12 mil inscritos. Gente, só precisa chegar a 10 milhões só. Pouca coisa. Tô achando melhor você comprar uma cama. Tua cama tá muito confortável. Deixa eu ver a minha cama, fio. Minha cama... Oh! Mas eu não durmo não, filho, sou youtuber, eu tenho que trabalhar. Marcelo, quanto dinheiro você tem? Você pode comprar parede e janela. Ó, comprei parede e comprei janela e vou comprar... Não tem mais, acabou. Acabou. O YouTube tá pobre. É por isso que eu tenho que gravar mais, Eduardo. Vamos gravar. Marcelo, você consegue comprar um quarto? Pra que eu vou querer um quarto, Eduardo? Marcelo, pra dividir tudo, olha só. Meu Deus, é o meu estúdio. Legal. Agora você tem um estúdio, direitinho, bonitinho. Tô começando a ficar chique, hein? Ó, inclusive, vou pegar mais dinheiro aqui, que só tem 300. Compre um piso de madeira pra melhorar no acústica, som. Acústica, né? É acústica. Eu não sei nem o que é acústica, mas eu comprei, galera. Olha só, gente, o Marcelo tá evoluindo o negócio aqui. E cada vez eu fico mais perto dos 10 milhões, só faltam... 10 milhões. Eu tô produzindo placa do YouTube também, fi. Eu vi. Olha lá. Rapaz, tô ficando rico. Eduardo, aqui dentro dá pra upar várias coisas, ó. O tapete, o pay, atualizar o... Olha! Televisão. Oh,
Nossa, Eduarda, pra gente atualizar o computador, a gente precisa de 75 mil inscritos. A gente só tem 48. Nossa, tá 48 ainda. Meu Deus do céu, é muita coisa. Meu Deus, meu Senhor. Meu Senhor, me ajuda, por favor. Meu Deus do céu, Eduarda, consegui 100 mil inscritos. Já? Já não, né? Eu fiquei 50 minutos ali trabalhando, gravando. Mas agora você consegue a placa. Cadê? Aqui. Oh, eu tenho a placa do... Quase saiu do meu ouvido. Dá pra atualizar tudo agora. Fih, atualizei, pra comprar tudo. Atualizei. PC gamer. Nossa, agora o meu PC tá gamer, hein, galera. Até brilha. Muito. Fih, meu PC brilha. Olha isso. Fih, vamos ver quanto dinheiro que a gente tá. 60 mil reais. Vou comprar o Brasil. Onde compra o Brasil? Eduardo, eu acho que eu posso comprar parede. Eu posso comprar planta. Compra planta. Agora eu posso comprar uma porta laser. Isso. Desativei pra passar. Eita. Ó, sai, Eduardo. Agora, vai, pode entrar, Eduardo. Pode entrar. Foi sem querer. Ih, vou comprar o segundo andar, Eduardo. Não sei pra que serve, só sei que eu comprei. Pronto, segundo. Eu não tenho escada pra subir pro segundo andar, cara. Meu Deus do céu. Não acredito. Mas você tem que abrir a porta aqui pra mim, mas senão eu não consigo entrar. Perdão, filho, pode entrar. Fih, comprei luz aqui, ó, 10 mil pra comprar luz. Que luz é essa? De ouro? Cadê, Marcelo? O que você comprou aqui de novo? Comprar escada. Tá vendo? Olha só. Gente, Marcelo, tá rico. Rico não, Eduardo, tô fazendo dinheiro, diferente. Gente, Marcelo, tá muito rico. Fih, atualizei estante, mudou nada, mas tudo bem. Vamos gravar, que agora eu gravo mais rápido. Grava aí. Que vamos. Meu Deus do céu, Eduardo, eu tô com 900 mil inscritos, falta pouquinho pra 1 milhão. Meu Deus do céu, Marcelo tá quase chegando. Gente, já dá pra comprar muita coisa. Fih, mas eu só saio com a bunda dessa cadeira quando chegar 1 milhão de inscritos, fih. Fih, eu não paro de... Não paro de gravar, editar, fih, tá parecendo na vida real, igualzinho. Marcelo. Oi. Tá quase chegando, Marcelo, tô ansiosa. 950, Eduardo, falta só 50 mil. Só 50 mil. Relaxa, fih, você tá ganhando mais de 1000 inscritos por segundo. Que isso? Tô arrasando, tá, fih? Deixa eu só ver quanto de dinheiro... Quanto de dinheiro tem aí, Eduardo, pra pegar? Marcelo, você tem 530 mil. Fih, não sei nem contar esse número, então é bom, né? É muito bom. Calma aí, Eduardo, falta muito pouco. Compra, dividi. 5. 4. 3. 3. 2. 2. 1 milhão! Eu posso comprar muita coisa. Pera. Fih, vou atualizar o computador. Nossa! Eu tenho um microfone agora, tá? Olha meu microfone, fih. É chique, tá? É igual o seu! Não é igualzinho, não. É parecido. Eduarda, agora vamos atualizar aqui a estante, pra que eu não sei. Nossa! Tem até o boneco do Roblox. Gaveta. Espuma acústica. Espuma acústica. Agora eu tô chique. Tá parecendo um estúdio de música. Muito chique. Marcelo. Eduardo, a placa do YouTube. A placa de 1 milhão. Primeiro eu vou atualizar o sofá, filho, porque o sofá precisa, né? Merece. Atualizar o tapete também, que tá feio. Tapete do YouTube. Atualizar a cama. Olha, TV, tá TV chique. Agora eu posso assistir a Netflix. Vamos pegar a placa de 1 milhão. Agora, Eduarda, a gente precisa chegar a 10 milhões de inscritos pra conseguir o botão do YouTube. O problema, Eduarda, é que tá acabando o dia. A gente tem que conseguir isso em 24 horas só. Meu Deus do céu, Marcelo, a gente tem que conseguir isso muito rápido. Vamos ver o que dá pra comprar aqui pra melhorar isso. Deixa eu pegar aqui, ó. Peguei meu dinheiro. Vou comprar isso aqui que eu não sei o que é. Marcelo. Vou comprar isso aqui também. Vou comprar, ó, escada pro segundo andar, filho. O que tem aqui no segundo andar? Mas você tá muito rico, Marcelo. Mais uma esteira. Eduarda, eu tô comprando tudo, Eduarda. Tô comprando tudo, filho. Eu tô comprando tudo. Marcelo, aqui, ó. Parede. Vamos construir um prédio do YouTube. Cadê a parede? Compra a parede também, filho. Acho que você não tinha nada. Meu Deus, vamos lá embaixo pegar mais dinheiro. Eduardo, eu já tô com 1.300.000 e 13. Eu sei nem contar esse número. Eduardo, dá pra gente comprar um novo sofá. Vamos ver como que ele vai ser. Nossa, que bonito o sofá, hein? Garoto! Confortável, tá? Muito bom. O que tu achou? Qual nota tu dá pro sofá, Eduardo? Nota 10. Meu Deus, filho, sofá serve só pra sentar a bunda. Filho, deixa eu ver quanto dinheiro que eu tô. Nossa, já tô com 126 mil. Vamos lá em cima, Eduarda. Lá em cima é o que é? Lá em cima é importante. Fih, já dá pra eu comprar a parede, graças a Deus. Dá pra comprar isso aqui. Janela também. Agora tá ficando pra chorar o negócio. Tem mais um quarto? Mais um quarto. Marcelo, você vai conseguir fazer um estúdio grande aqui em cima? Não, filho, não quero mais isso, não. Mas, Marcelo, essa é a ideia. Você tem que ficar rico mesmo. Ah,
agora eu entendi. Mas por enquanto eu vou gravar mais vídeos porque eu quero chegar a 10 milhões de inscritos. Meu Deus do céu, eu tô há muito tempo gravando. Troquei até de blusa, galera. Você não tô... 10 milhões! 10 milhões! Eu não acredito. 10 milhões! Eduardo, a gente tem 10 milhões. Oh, para de pular na minha cama, garota feia. É que eu fiquei muito feliz, Marcelo. Não, a cama é minha, a cama é minha. Eduardo, eu também tô com 1 milhão pra pegar aqui. Eu tô com 3 milhões de dinheiro. Meu Deus, você tá muito rico. Eduardo, vamos ver o que, que dá pra comprar aqui? Muita coisa. Mini geladeira, comprei. Ó, fio, ó, cheio de refrigerante. Goba! Vamos atualizar o computador? Atualiza. Deixa eu... Eita! Tem tela verde, igual o meu estúdio da vida real. Caraca, que legal. Vamos atualizar a estante, atualizar a gaveta. Atualiza a espuma. Caraca, que maneiro! Tá. Oh, agora minha espuma é azul, velho. Ó, LED, botei LED. Atualiza LED de novo. De novo, filho? Não é possível. De novo? Ah, não, é 13 milhões, a gente só tem 10. Então. Vai com calma, garoto. Ó, decoração. Ó! Oh. Atualizar minha cama. Agora que sim! Isso, tá mais confortável agora... de pular. Garota, a cama é feita pra dormir, tá? Televisão, filho. Eita! Ó, oh, PS5! É maior que a janela. Filho, tô rico. Meu sofá, Deus. Quero outro sofá. Bonito. Que isso, que... Oh, o botão de diamante, Eduardo, olha aqui, galera, conseguimos. Que lindo! Eduardo, vamos ver lá o segundo andar pra ver o que, que dá pra gente comprar? Vamos ver. Ó, pelo visto, dá pra comprar quarto, dá pra comprar, ó, parede, várias coisas aqui. Filho, tô comprando tudo, gaveta. Mas ela cozinha! Mentira, que eu tenho cozinha! Mentira, vai ter cozinha agora! Mentira, eu nunca pensei que eu ia ter uma cozinha, gente. É que piso da cozinha, o banheiro. Aí é o banheiro, menina. Ih, Eduardo, tem uma coisa que você gosta bem aqui. Meu Deus do céu! Não! Eu vou fazer um cocô! Marcelo, tu acha que eu perdi tempo? Não, por quê, Eduarda? Marcelo, vem aqui, você vai conhecer agora o meu estúdio. Ó, vem cá ver. Olha, aqui tá o meu estúdio, tá bom? Ô, não sabia que tu era rica não, hein? Não, eu não perdi tempo, né, Marcelo? Vem aqui. Eduardo, tu tem 1 milhão de inscritos, tô vendo tua placa ali, filho. Ó, vem cá. Segundo andar, é. O que que tem aqui, mulher? Ó, aqui eu tenho toda uma sala com uma televisão gigante, tá? Eu não tenho isso no meu. Aí, vem aqui. Uhum. Tá vendo o meu banheiro? Tô vendo. O meu vaso é normal, o seu é melhor. Eu vou no seu todo dia. Não, Eduarda. E a minha cozinha, Marcelo. Olha a minha cozinha. Cara, é chique, hein, filho? Parece até um... A minha cozinha é chique. Um jogo de dama, o chão, filho. E, Marcelo, eu tenho o terceiro andar. Tem o quê no terceiro andar? Nada. Maravilha, Eduarda. Adorei teu terceiro andar. Dedê, deixa o like, ativa o sininho. Se inscreve no canal, segue a gente lá no Instagram. Dedê, deixa o like.